Arthur humilha Carla e ela chora muito durante a festa. O verdadeiro macho escroto da edição parece que apareceu. Vou mostrar isso aqui para vocês no vídeo de hoje, mas antes já clica aí no gostei. Logo em seguida você pega, se inscreve no canal e toque no sininho das notificações, ativando todas as notificações, porque só assim o YouTube entende que você está engajado e te envia todos os próximos vídeos. Bom, vamos direto ao assunto e roda a vinheta. E bom, pessoal, está rolando uma DR intensa entre Arthur e Carla. Mas o Arthur, na minha opinião, é o grande culpado dessa situação. Tudo isso porque ele tá de saco cheio da Carla. E isso não sou eu que estou dizendo, é ele mesmo que disse. Pro Projota, ele já falou: eu tô cansado dela. Eu não sei se entre eu, a Camila e a Thaís, ela não vota em mim. Então, assim, ele tá desconfiando que ela pode até votar nele. E, mano, ela não votaria nele, mas agora bem que tá merecendo. E o Arthur começou meio que aquele relacionamento tóxico, típico de Big Brother Brasil, que sempre acontece, né? E, mano, em uma conversa, ele chegou a dizer pra Carla que não mudaria nada pra ele ter ela lá dentro ou não. Pra mim, não muda nada ficar com você aqui dentro. Não muda nada. Tirando a parte positiva, não muda nada. Arthur, que isso? Não, não muda nada. Tô falando, tirando a parte positiva de ter alguém aqui, mas não muda nada. Mano, olha o que o cara tá falando, velho. Bom, essa cena e as outras que eu vou citar aqui nesse vídeo vão estar todas lá no meu Insta, @marqueaveloficial. Porém, assiste o vídeo primeiro, depois vocês vão lá e me sigam lá, porque o objetivo é passar a Lumena no número de seguidores até o final do BBB. E aí, pessoal, o que aconteceu? Durante a festa que aconteceu nessa noite, o Arthur começou a excluir a Carla. Ele nem ficou perto dela, ele começou a ficar distante dela, ficou cantando, tipo, ignorando a menina totalmente. E ela, claramente que gosta dele, ficou chorando, e chorando muito. A Carla ficou chorando, cantando ali, mas muito triste mesmo, porque estava sendo excluída pelo Arthur. Carla, acorda pra vida, minha filha. Larga esse cara. A cena da Carla chorando também tá lá no meu Insta. E assim, pessoal, durante a festa, o Arthur, em certos momentos, ficou tentando até mesmo fazer ciúmes pra Carla. Que cara sem noção. Totalmente. Bom, muita gente tem julgado que o Arthur está humilhando a Carla, sabendo que ela gosta dele, e aí tá meio que fazendo aquele joguinho de: ah, não quero ficar com você. Ah, velho, pra mim isso é muito escroto, é muito ridículo. Comentem aí suas opiniões. Só uma informação extra aqui pra vocês é que o Rodolfo acabou de afirmar que irá indicar Carla ao paredão. Lembrando que esse é um paredão falso. E o Rodolfo afirmou que se a Carla estiver imune, aí ele indicaria a Thaís. E além desse ser um paredão falso, o Rodolfo terá que indicar duas pessoas, porém ele não sabe ainda. Então a Carla seria a indicação dele da Xepa. Ele também terá que indicar alguém do VIP. E nós achamos que pode ser a Juliette ou o João, né? Vamos ver aí o que vai acontecer. Mais resumos, eu volto aqui. Não se esqueçam de clicar no gostei, se inscrever no canal e tocar no sininho das notificações para receber todas as próximas notícias. Até a próxima e falou!